Ei, meu irmão, passa o carro, doidão. Eu sou o Homem-Aranha, em nome dos Estados Unidos da América. Dá licença, vem filho, vem filho, vem filho, vem filho, vem filho, vem filho, vem filho. Ah, filho, ai. Não, filho, não. Ele foi atropelado, filho. Não, era pra gente bater nele, armas são ruins, filho. Armação, mas é arma de teia que o senhor me deu. Mas isso deixa muito chata a nossa aventura. A batalha mão a mão é muito mais divertida. Ah, então, papai, você gosta de aventura, hein? Se aventure com a mamãe. Estamos chegando aqui, bebê. Uhul! Onde que a gente vai, papai? Ih, papai. Uou. Chegamos. Eita. Estamos na base, estamos na base. O que aconteceu, papai? Não! Ah, tá maluco, seu doido! Estamos chegando em Nárnia, filho. Ai! Ai! Ai, acabei caindo. Filho, no se você carro, se fizer alguma besteira aí, eu vou ficar muito bolado com você, eu vou te prender, hein? É, então vou roubar esse avião aí, não, papai. Não, eu que vou roubar esse avião, filho. Não! Vai nada, você vai roubar outro, papai. Quem manda aqui sou eu. Ah, você vai acabar sendo preso, garoto. Toma. Não! Ah! Explodiu, papai, essa porcaria! Filho, eu te falei que era pra você tomar cuidado, agora os policiais vão todos querer vir atrás da gente. Toma aqui. Sério? Toma! Armas de teia! Eu desenvolvi um lançador de teia dentro da minha pistola, e daí eu posso atirar neles e... pronto, soltar teia! Papai! Ai, meu Deus, eu vou roubar esse outro jato! Não, filho, o outro jato é meu! Esse aqui é meu, esse aqui é meu, calma, calma, calma! Não, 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 uhul! Papai, quer saber? Vou te perseguir com um buzzer! Não, não vai me perseguir nada, filho, você não vai conseguir me explodir com esse buzzer! Vamos, vamos, vamos! Nossa, ele já tá metralhando, ferrou! Calma, vou virar pra cá! Vambora, vambora, vambora! Uhul! Uou! Uhul! Easy! Não consegue, filho! Consigo sim, papai! Não consegue nada! Na TV, filho! Não, filho! Eu sou o Homem-Aranha! Uhul! Easy! Uhul! Uhul! Aí, ó! Consegui, não! Filho animal! Vou estacionar aqui. Aqui. Pronto! Ih, acho que tem um bar disso aí, pai! Uou! Saída de emergência! Filho, a culpa disso é tudo é sua. Quer saber o que eu vou fazer pra você virar um homem de verdade, seu fracassado? Ah, eu vou ficar aqui em cima e ninguém me tira daqui. Volta aqui, sua peste. Eu vou te prender! E eu acabei de receber uma notificação no meu... Gmail do Patreon, que eu pago $20 todo mês pro Julinibe, que lançou o mod do Batman. Tá, agora olha só, escorpionários, deixe seu like doido, doido aí embaixo. E filho, você tá preso na prisão de segurança? Não, papai, não. Ai, filho, quase que eu crachei. Tá, tá preso, vou te levar lá pra prisão, seu fracassado. Em 3, 2, 1, vai. Toma, vagabundo, tá preso, vagabundo, tá preso. Tá, tá ligado? Eu prendi o meu filho, isso me deixou orgulhoso. Galera, eu espero que vocês tenham se divertido nessa bagunça que a gente fez hoje aqui no GTA V. Vai deixando seu joinha, se inscreve no canal Brick Games, porque são 3 vídeos todos os dias pra vocês irem a dessa. Tamo junto e até a próxima, tchau.